Qual a graça do jogo? Obviamente conquistar outros territórios, se transformando num rei. Você fala, fácil, Corey. Construa o maior exército e saia dominando todo mundo à sua volta. Só que o jogo não deixa. O jogo só deixa você invadir um território ou declarar guerra a um território vizinho, se você tiver uma causa justa. Mas você precisa ter uma causa. O que vocês fazem de segunda a sábado? Vocês procuram uma causa para votar em alguém. Trabalham muito nisso. Acham um defeitinho aqui, uma fala, atitudes, posicionamentos, qualquer coisa que acontece no T-Camping, vocês precisam de um motivo, porque é um julgamento o tempo inteiro. A indicação do comandante é um julgamento. Tem que ter um motivo. Quem você indica e por quê? Você entra no post e o apresentador fala em quem você vota e por quê. Tem que ter uma causa. O que não dá para saber é se a sua avaliação, como a avaliação do público está usando nessa causa, é a mesma para votar ou indicar. Tem gente que acha que entretenimento tem sempre que aparecer. Tem gente que não gosta nem de votar em vilão, deixaria o vilão na casa para sempre por causa do entretenimento. Tem gente que quer tirar o vilão na primeira oportunidade com rejeição alta ainda, porque eles acham justo. Tem gente que até deixa as plantas. Tem gente que prefere tirar as plantas porque acham justo uma planta ficar. Pra eles, é simples. É votar mais que seu adversário. Isso é justo? Claro que é justo, tá na regra. Hoje vamos conhecer nossos semifinalistas. Mas quero agradecer a cada um que tá aqui hoje. Obrigada por confiar na gente e por curtir nosso reality. Foi lindo o que construímos até aqui. E a dupla que nos deixa hoje é você, Oli Sweat. Mas é que eu venho lá do sertão, o coco é seco demais, irmão. E o preconceito eu só engulo com farinha. JR.